Pode molhar. De lado, né? Um pouco, né? Eu, quando faço isso, eu durmo. Né? Você fala do outro, de usar a água assim. Não, mas isso aí não. Deixa eu ver com o modelo, vou parar. Vamos lá. Beleza.
Vou jogar um pouco d'água, é, para tirar mais espuma. Thank you.
tá saindo. Acho que eu vou dublando, por quê? Oi? Vou dublando assim. O quê? Você acha que eu vou ficando assim por quê? É, eu tô perguntando as costas. O cabelo dele ainda é grande, né? Ele dá pra dar o truque, eu vou dar. Quando tem muito curto, não tem como puxar, né? Quantos minutos de... Deu 12. Se tiver alguma coisa aí ruim, você... Saiu tudo? Não. Não. Nossa, muito fraca essa água. Puta que pariu. Não dá um jeito nisso, né? Tô fazendo foto, tô filmando, né? Velho.
você me cortar. Você corta sempre falando a gente, hein? Não vai cortar sem falar nada, não. É, eu teria que achar um lugar pra comprar também. Ah, eles pagam tão pouco. Vê lá quanto eles pagam e vem falar pra gente antes. É vídeo, não tem? Não tem tinta nenhuma. Tem o quê? Uns 40 centímetros? É, não tá cortado na nuca, não. Uns 200 pau. O Mario não serviu? Só não tem vitamina em cápsula, porque isso aí já é, mas puta de uma hidratação. Já tá lá pra passar o pente, né? Thank you.
Xaguá? Uhum. Desembaraçou já, né? Embaraçou. Ainda tô não. Saiu, creme? Questão de cabelo. Você já fez alguma cirurgia, Daniel? Não. Não? Sim. Não, porque se você já tivesse feito, faria mais fácil para você descansar. Ah. Tipo apêndice, sabe? Você viu? Aham. Ah, eu fiz.
O 28,5, vamos matar nos 30? Uhum. É que aqui onde eu tô filmando, velho. A sombra.